fui chamada para um projeto de uma agência. Vocês estão entendendo a história? Sim. Sou projeto de uma agência chamada, na época era Talentos Brilhantes. Eu fiz parte da Talentos Brilhantes. Eu fiz. Tinha muita gente na televisão, se eu não me engano. Era bem grande. Aí eles me chamaram para fazer um projeto lá, que era um projeto da banda Calypso Cover. Puta merda. E eu era uma das dançarinas. Minha vida sempre foi dança e teatro. E tô aí, tomando. Eu lá entrei e ganhei muito dinheiro com cover. Sério? Da Calypso. Por quê? Porque quem fazia nossas roupas e desenhava nossas roupas era o Marco Brandão, que era bailarino da Calypso. Gente, meu Deus. Então tinha realmente a conexão. Então com as o roupas, grupo. Tudo, era tudo lá na academia dele, do Marco Brandão. Eram roupas e oficiais. E aí, assim. A Joelma quer gravar o primeiro DVD dela, porque eu não sei se vocês lembram lá atrás, a Joelma se inspirava muito na Shakira, sim. Que dança no ventre, tudo sim, isso. Sim. E eles ficam sabendo que eu danço a dança do ventre, que eu dava aulas de dança do ventre. Então, o Marco conversa comigo, que é o bailarino dela. E fala assim, Lisa, você pode montar a nossa coreografia de abertura pro primeiro DVD da Calypso? Eu falei, como assim? Ele falou, sim. E aí eu montei toda aquela parte do primeiro DVD que foi gravado aqui em São Paulo, no Patativa. Lembra do Patativa? Não. Então, e aí eu montei a coreografia com tudo que tinha direito, com aqueles... Como é que chama? Os adereços da cabeça. Da cabeça. Né? Gente, até eu esqueci agora. Sabe, dança do ventre, esqueci. Aí eu dei várias opções da espada, dança da espada, das velas, das flores, que tem tudo isso, né? Do cartiçal, como é aquele negócio. A mulher fez o clone inteiro. Exato. É isso. Fiz o clone. Foi na época do clone. Na época, ganhei dinheiro na época do clone. Que maravilhoso. E eu dançava, gente. Eu achava que era Jade. Era uma loucura. Era louco, a mamãe ficava passada. Aí, nisso, eu monto essa coreografia. Quando eu monto essa coreografia, eu ensino detalhes dessa coreografia pra ele. Ele traz pra São Paulo, passa pra Joelma e Joelma grava. Sendo que Joelma dá uma adaptada ainda nessa coreografia. Meu Deus. Ela adapta do jeito dela. Sim. Mas a maioria do que tava lá era isso. A Joelma sabe disso? A Joelma não sabe disso. Mas o que ele perguntou pra mim na época foi assim... Porque você já entrevistou a Joelma várias vezes. Mas eu nunca falei pra ela. Joelma. Nunca falei isso pra ela. Na verdade, ninguém acho que ninguém sabe que um dia eu dancei dança do ventre. Ninguém sabe. Isso é maravilhoso. E aí, uma coreografia pro a do resposta show. Na época foi o seguinte: quando ele falou assim, quanto você vai cobrar? Eu falei, nada, eu só quero que me dê os créditos. Aí ele virou pra mim e falou assim: não, os créditos a Joelma não dá. Ela vai pagar. Mas o crédito tem que ser dela. Uhum. Eu não entendi nada, né? Eu falei, não, então fica de presente pra você. Você não cobrou nada. Aí eu não cobrei. Ai, meu. Tem coisa que a gente faz da vida no passado. Podia ter um apartamento em Nova York agora. Foi uma burrada que eu fiz. Não devia ter cobrado? Um apartamento em Nova York. Joelma, paga agora, viu? Não, o pior é que assim, se ela for brincadeira, pedir... Joelma, se ela for pedir pra Joelma e pro Chimbinha, fudeu, não, né? Já era, é verdade. Chimbinha tá na bosta, assim. É capaz de ele transferir um boleto de uma conta de não, luz pra você pagar. Não, mas é verdade. Pagar. E aí ele falou exatamente isso, que ela não dá o crédito. Que ela não dava crédito pra ninguém. É, e o fato dela ter dado uma adaptada ali também, e ela, né, deu uma adaptada ali, do jeitinho dela, mas o começo, tudo ali, se vocês pegarem esse DVD, nossa, vocês vão ver. Que maravilhoso! Que foi o DVD da Joelma. Nem ela sabe disso.